recomendo tentarmos algo assim. Ok, o circuito está tranquilo. Estamos prontos para sair.
complicado. Não era bem a posição que queríamos no grid. Mas não desanime, não é o fim do mundo. Boa tarde, sejam bem-vindos a Spielberg, um circuito que, de uma forma ou outra, sediou todos os grandes prêmios da Áustria, exceto o primeiro em 1964. Mas antes, vamos dar uma olhadinha no grid de hoje. Lewis Hamilton se alinha na pole, e é o Valtteri Bottas que completa a primeira fila. Considerando o resto do grid, nós temos Verstappen, Pérez, Daniel Ricciardo e Stroll, Ocon, Sainz, Kvyat e Mick Schumacher. Líder, Norris. Sebastian Vettel e Gasly. Grosjean, Magnussen, Charles Leclerc e George Russell. Albon, Joe Giovinazzi e Nicolas Latifi. Agora que conseguimos alguns pontos, vamos continuar dessa forma e tentar outra chegada entre os 10 primeiros. Thank you.
mais um. Thank you.
Continue forçando. Rostos sorridentes no pit wall depois dessa vitória magnífica aqui em Spielberg. E com razão, foi um esforço fantástico de toda a equipe. Me diz, Anthony, como você acha que ele conseguiu conquistar um resultado tão incrível hoje? Bom, quando se ultrapassa tanta gente, espera-se vencer a corrida. Esse carro foi muito eficiente no vácuo dos adversários hoje. E a equipe está contente por ele não ter fritado o motor depois de tanto tempo no ar quente dos outros carros. Ele teve muita confiança para usar os pneus no limite, especialmente na entrada das curvas, o que permitiu atrasar freadas e conseguir ultrapassagens empolgantes. Os três pilotos do pódio parecem incrivelmente felizes enquanto seguem para o pódio nessa, que foi uma vitória muito merecida por eles.
E depois dessa etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. Não foi o resultado que o atual líder queria, mas certamente vai deixar as coisas interessantes no futuro. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Para mim, é líder. Ele insistiu, persistiu e conseguiu um desempenho fantástico. Foi muito bom de assistir. Vamos falar dos construtores. A vantagem da líder encolheu depois de um fim de semana bom para a concorrência. Enquanto isso, a Ferrari melhorou sua posição. Foi um bom fim de semana para ela na disputa pelo campeonato. E assim, encerramos mais um fim de semana da Fórmula 1. O lado bom é que temos mais corridas vindo aí. Fiquem ligados aqui para acompanhar. Olhando de fora, essa foi uma corrida bem empolgante. Como foi para você? Você cortou o mesmo caminho durante a corrida hoje. Qual foi sua estratégia? Pode-se dizer que você está superando as expectativas de todos, não é? A corrida de hoje não foi tão limpa assim, não é? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Bom dia, chefe. A receita dos patrocinadores dessa semana entrou e estamos com bons lucros em relação às despesas. Nossas peças novas ficaram prontas sem problemas. E vão estar no carro para o próximo fim de semana de corrida. Tudo bem, as novas peças já foram fabricadas e a gente vai poder usar elas no próximo Grande Prêmio.